Olá, Shalom. Sejam todos bem-vindos à casa dos Mineiros Sim. Estamos iniciando a participação e a contribuição com a democratização do serviço de Shagarit, de todas as segundas-feiras e também acontece às quintas. Lembrando que estamos na semana de Yom Kippur, estamos às vésperas de Yom Kippur e toda a mensagem, toda a palavra, todas as orações, todas as energias e sentimentos vai com muito temor aos céus e aquele senso de autoavaliação, né? De recorrer ao santo bendito seja ele, de que todos nós sejamos selados no livro da boa vida, com bons decretos para o próximo ano. Lembrando que o ciclo que inicia Rosh Hashanah, ele remete aos lavradores, aos agricultores em Israel, a expectativa e a esperança de que haja chuvas, né? De que haja um novo ciclo da colheita, de que Hashem abençoe a Israel com os períodos apropriados da chuva para o cultivo de cada cultura em Eretz Israel. Isso depende dos bons decretos. Quando rezamos, fazemos a parte das orações do Shema, então ali nós pedimos para que a chuva temporânea se erode, a chuva tardia e a adequada, ela caia dentro do seu prazo, dentro desse período. E elas também dependem desses bons decretos, elas também dependem do julgamento de que tivemos no último dia 1º de Tishrei, em Rosh Hashanah, se merecemos termos o ciclo das nossas plantações dentro do perfil de que nós esperamos. Você que está nos acompanhando, eu quero aqui mandar o meu grande abraço a Noemi Brito, também ao Rivoski, que deseja um shalom a todos que estão assistindo. O Reuven de Jesus, o Rubem Ferreira, que está nos ouvindo de São Luís, desejando aí um Shavuotov a todos os internautas. E o Jorge, nosso grande abraço de Chavantes, né? São Paulo, também está acompanhando a transmissão. Você pode compartilhar agora mesmo o link dessa transmissão aí nas tuas redes sociais, no teu Facebook, você que nos acompanha pelo Facebook ou você que nos acompanha pelo nosso canal do YouTube. Vamos iniciar então nesse momento, você que tem o Sidur em casa, na página 24, vamos iniciar aqui com as principais rezas, as orações, para você começar esta semana com todo o sentimento, com todas as forças, com todas as energias canalizadas para esse tão grande dia, que é o dia de Yom Kippur, o dia mais importante do calendário hebraico. Vamos lá. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus e Deus de nossos pais, que deste ao galo... Bendito sejas tu, eterno nosso Deus e nosso Rei, Rei do Universo, que deste ao galo inteligência para distinguir o dia da noite. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que não me fizeste idólatra. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que não me fizeste escravo. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que não me fizeste mulher. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que abre as vistas aos cegos. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que veste os desnudos. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que dás liberdades aos prisioneiros. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que ergue os abatidos. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que estendes a terra sobre as águas. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que diriges os passos do homem. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que provês a todas as minhas necessidades. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que cinges de força a Israel. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que coroa de glórias a Israel. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que dás vigor ao cansado. Na página 26, seguimos com Yehi Ratzon.
Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo, que remove o sono dos nossos olhos e a sonolência de nossas pálpebras. Seja da tua vontade, eterno nosso Deus e Deus de nossos pais, nos acostume a estudar a tua lei. Faz-nos apegar aos teus preceitos e não nos deixes cair no poder do pecado, da transgressão, da iniquidade, da prova e do desprezo. Que o mau impulso não nos domine. Afaste-nos de más pessoas, de maus amigos e faze com que nos apeguemos ao bom impulso e aos bons atos. Obriga o nosso impulso a servir-te e faze com que achemos hoje e todos os dias graça e misericórdia e piedade aos teus olhos e aos olhos de todos os que nos veem. Concede-nos bondade generosas. Bendito sejas tu, Eterno, que concedes bondade generosas a teu povo, Israel. Que seja da tua vontade, ó Eterno nosso Deus e Deus de nossos pais. E nos livre hoje e sempre dos homens arrogantes e da arrogância. Do homem mau, da mulher má, do impulso mau, do mau amigo, do mau vizinho, da má ocorrência, do mau olhado, da má língua, da falsa acusação, do falso testemunho, do ódio humano, da calúnia, da morte desastrosa, das más doenças, dos maus acidentes, de um julgamento severo de implacável acusador. Seja ele israelita ou gentil. Também livra-nos do castigo do Geinã. Na página 61, faremos a declaração, a leitura do Shema Israel. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Vefta et Adonai Elohecha, Mechol Eovecha, Ovechol Nafshecha, Ovechol Meonecha, Vehayor Halevarim Haele, Asher Anochi Metzavecha Hayom Halevavecha, ושנתן לבניך, ודיברת בם בשבתך, בבתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך, ובקומך, וכשרתן לאות על ידיך, וראיו לתותפות ביניניך, או התוות על מזוזות ביתך, ובישריך. והיה אם שמעו את תשמעו מצוותי, אשר אנוכי מצווכן היום, לאהבה את אדוני אלוהיכם, אולי עובדו בכל אופיכם ובכל נפשכם, ונתתם את ארצכם ואת עיר המלקוש, ואספת את גניך ואת שלושך ואת שכריך, ונתתי תשא ושנתך לבהמתך ואכלת וסברת, ישמרו לכם פן יפתה לבביכם וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוותם לכם. וחרף אדוני אלוהיכם ויצאת השמיים ואלוהים אתה ונאמר לא תדברו לכם. ועבדתי מהרעה מעל חרש כתובה אשר אדוני נותן לכם. ושנתן דבר האלה על לבביכם ועל נפשכם, וקשרתם אותה לאות על ידיכם, וראיו לתותפות ביניכם, ולמדתם אותה את ביניכם, לדבר בם בשבתך, בביתך, ובלכתך, בדרך, ושובך, ובקומך. והתוות על מזוזות ביתך ובשעריך. למה הרבו ימיכן, ומבניכן על חדמה שנשבע, אדוני לאבותיכן לתת כמי השמי על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת לכם ויעשו לכם ציצית. על כנפי בגדיהן לדורותיו, ונתנו על ציצית. הכנף פתיותי הלט, וחיה לכם לציצית. וריתן אותו, זכרתן כל מצוות. אדוני, ועשתם ולא תטורו, אחרי לבביכם וחרניכם, אשר אתן זונים אחריכם. למען, זכירו ועשתן כל מצוותיי, והדי קדושי לאלוהיכם. אני, אדוני אלוהיכם, אשר חסדיכם מרית מצרים להיות לכם לאלוהים. אני, אדוני אלוהיכם אמת. אדוני אלוהיכם אמת. ouve Israel, o Eterno nosso Deus, o Eterno é um. Bendito seja o nome daquele cujo glorioso reino é eterno. E amarás ao Eterno teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu poder. E estarão permanentemente no teu coração essas palavras que hoje te recomendo, e as ensinarás diligentemente teus filhos. E falarás a respeito das mesmas quando estiveres sentado em tua casa,
quando estiveres andando pelo teu caminho, quando te deitares e quando te levantares. E as atarás como um sinal na tua mão e serão por frontais entre os teus olhos, e as escreverás nos umbrais da tua casa e nas tuas portas. O Eterno vosso Deus é verdadeiro. Então, queremos aqui mandar, quero mandar um abraço a Inês Goulart, que está nos acompanhando de Campinas. Nosso grande abraço a vocês. É, da OCIB, a Nucim Brasil de Campinas, que também estão se preparando para, para essa semana, juntos, comemorarmos e rezarmos no dia de Yom Kippur. Yom Kippur, semana de introspecção, estamos dentro dos dias temíveis e, como foi dito, todas as energias, todos os pensamentos, todas as decisões de autoavaliação, de introspecção, de temor, mediante o período que temos da oportunidade de recorrermos das más sentenças e dos maus decretos. Sempre dizemos que o aditivo para obtermos dos céus o nome inserido e confirmado no livro da vida está vinculado aos atos. A exemplo do avodá, a exemplo do serviço, a exemplo da tzedaká, de fazer a tzedaká, de manter a tzedaká, e também da leitura da Torá, do pensamento da Torá. Quando falamos de avodá, nós falamos da nossa comunicação que expressamos ao santo, medido seja ele, do serviço positivo, do mandamento positivo do coração em relação ao Criador, aquele que concede todas as coisas, aquele que nos livra, nos dando a oportunidade, inclusive, de dia a dia fazermos o retorno e fazermos teshuvá. E da mitzvah de expressar essa generosidade de tudo aquilo que nós acreditamos, do que somos, do que temos, e tudo aquilo que é de bom que está à nossa volta, ela é medido na tzedakah, na medida em que a generosidade é expressa pelo valor que desprendemos daquilo que está em nossas mãos. Então, essas medidas, elas medem os esforços, a disponibilidade das pessoas de desapegar do tempo em que ela pode prestar o serviço positivo da reza, da oração. Ela investir esse tempo, ela não está perdendo esse tempo. Do valor agregado daquilo que, do monetário, do que ela conquistou, do seu suor, isso é medido quando a pessoa exerce a tzedaká, quando a pessoa ajuda, ela escolhe uma necessidade para atender com o recurso daquilo que ela acredita ter tido, obtido o retorno dos céus, a generosidade dos céus. E também do momento em que precisamos de que os céus fale aos nossos corações, quando ouvimos, quando nos aplicamos à leitura e aos estudos da Torá. Aplicar-se ao estudo da Torá dá à tua alma e à minha a oportunidade de se regenerar e de se aperfeiçoar. Nosso pai, Abraham, a ele e a toda a sua geração, Hashem disse: Abraham, anda dos meus caminhos e se perfeito. Com outras palavras, prossiga nos meus caminhos e se aperfeiçoe. Quando temos das nossas mezuzot em nossas portas, ela remete a uma inclinação e ela indica que ela só pode ser ereta por ocasião da era de Mashiach,
quando o homem deverá alcançar esse aperfeiçoamento pleno. Quando o coração do homem for voluntariamente disponível a amar e a se doar para as coisas justas e para os atributos sagrados. Então, desta forma, nós que nos aproximamos nesse período tão sagrado, o poder destas três ações pode anular os maus decretos. Quando nós falamos a princípio de que os lavradores, os agricultores, aquele que cultiva as terras em Eretz Israel, que tem inúmeros mandamentos a observarem dentro do ciclo das suas plantações, eles dependem de um fator muito importante para o início de novo ciclo de cultivo, que é a chuva. Nós, inclusive, rezamos agora mesmo no Shema, quando a promessa foi confirmada de que Hashem nos mandará a chuva, a temporã e a seródia, mas está vinculado a essa oportunidade, ao caminho daquele que busca esse aperfeiçoamento. Quando nós falamos, e acontecerá que se diligentemente ouvirdes meus mandamentos e se aproximar de todo o vosso coração e de toda a vossa alma, eu darei chuva na vossa terra, na estação própria, a temporã e a seródia, e recolhereis o vosso grão, o vosso mosto e o vosso azeite, e darei ervas nos vossos campos, para o vosso gado, comereis e vos fartareis. Guardai-vos, porém, de que o vosso coração não vos engane, de que ele não vos engane, porque isso faria se acender o furor do Eterno contra vós, e ele fecharia os céus para que não dê a chuva, e a terra não produza os seus produtos, e pereçam rapidamente na boa terra que o Eterno vos dá. Então a terra de Eretz Israel, ela depende deste selamento positivo, desse selamento no livro da boa vida, da chuva e da continuidade da produção, dos ciclos, e do momento das brahotes, de que um colocará 10 em fuga, 10 de nós colocarão em fuga a 1000. Está vinculada a esta condição de nos aproximarmos e de avaliarmos a nossa alma. Quando nós falamos, Deus se irrita, Deus enfurece, sim, está expresso na oração de Shema, né? E acendereis o furor do Eterno. Então, Bilã já sabia de que Hashem se enfurece todos os dias, a partir do momento que senta para ver e para julgar a perversidade humana. O momento que está fora do período das orações em que rezamos. Do Shacharit até a quarta hora do dia, da Minhá a partir do meio-dia e meio, e do Mariv e de Arvit, que rezamos à noite. Então, fora nos intervalos desse período, é o que Bilã também entendia do momento em que Hashem se enfurece ao observar, ao se indignar com a perversidade humana, com aqueles que se recusam a cumprirem com as leis da humanidade, com as leis mínimas. Quando nós falamos das leis mínimas, nós lembramos dos julgamentos de que a humanidade já passou. Um detalhe importante, quando nós lemos, também nesta oração, nós rezamos que possamos achar graça hoje e todos os dias, e possamos achar graça aos teus olhos, hoje e todos os dias, aos teus olhos e aos olhos dos que nos veem. Também parte do princípio desse nosso convívio, que é medida da parte do convívio social, que é uma dos maiores testes na aplicação da Torá. Nós temos comentado nesses últimos dias que o perdão de que buscamos nos dias temíveis é a absolvição do tribunal celeste, o perdão, e desta forma, mediante o perdão, sermos então inseridos no livro da boa vida, de ter os maus decretos anulados e selados no livro da boa vida para um bom ano.
E isso depende de todos esses testes, né, da luta que manteremos no decorrer de todo este ano, dos nossos bons e dos nossos maus instintos em relação a essa importante luta, né, desse convívio social que começa dentro de nossas casas, nas atividades sociais que temos do trabalho, da escola, dos negócios em que mantemos, das relações interpessoais e também, principalmente, do convívio comunitário. Nós falamos com muitas pessoas que desejam ter um convívio comunitário. Nós falamos com pessoas que desejam ter a prática de conviver com o Minyan, de compor e de fazer parte de um Minyan, onde ela possa oferecer as suas rezas, unir a sua kavaná com todas as pessoas que buscam. Então, existe uma pretensão e uma intenção da aproximação de se unir a 10 pessoas. Veja, no caso de Sodoma e Gomorra, foi pela ausência de 10 justos, de 10 pessoas que procuravam essa perfeição, que custou a vida de todas aquelas cidades, de toda aquela região. Então, buscar a intensidade de se aproximar de um Minyan é uma coisa nobre e que traz mérito, né, à cidade que contém um Minyan, que aproxima-se das práticas da Torá, das rezas, que constantemente faz techuvá. A partir do momento que você conseguiu se unir ao Minyan, você vai ter que ser submetidos a outros testes, que é o do convívio comunitário, de compartilhar dos serviços com pessoas diferentes de você, que é o que seremos lembrados ainda nesse festival, quando nós falamos das 4 espécies que remete a 4 tipos de judeus que existem em toda a comunidade. Lembre, a Torá, ela é os atributos do caráter divino. Quando Israel sai do Egito e atravessa o mar, um dos mandamentos que recebemos é adotar as qualidades divinas. Lembre de que nosso pai, Abraão Avino, foi recomendado a seguir nos caminhos e se aperfeiçoar. E esse é o efeito da Torá, que seria outorgada mais tarde a Moshe Rabbeinu no deserto, que daria a todo judeu, a todo hebreu, a toda alma que deseja se aproximar do concerto do Sinai, dela se aperfeiçoar. São valores que vamos agregando do dia a dia, de cada ciclo do ano, de cada ciclo da leitura da Torá e sendo submetido a diversos testes. A nossa alma e a alma do Minyan, do qual fazemos parte, das 10 pessoas que compomos ou de toda a comunidade da qual você faz parte. Quantas vezes desejamos compor Minyan com pessoas mais justas do que nós. E quando nos deparamos com pessoas com dificuldades e deficiências que estão abaixo do nosso comportamento, nós desejamos que essa pessoa não esteja mais ali. E isso é ruim, porque na verdade a Torá foi feita para aperfeiçoar e dar oportunidade a todos. E é o que vamos aprender das 4 espécies de Rosh Hashaná, de Sukkot, das 4 espécies que são movidas em todas as direções e que, inclusive, por intermédio delas, nós vamos obter os decretos das chuvas, a temporã e a seródia, para o ciclo de um novo ano. Então, ter esses testes, ter essa busca de compor o Minyan, é submeter a alma a essa experiência, a essa maturidade de Torá, de dividir as atividades da comunidade, de dividir com elas os espaços, né? E a nossa hassidut, o nosso zelo e o temor dos céus, ele tem que ser rigoroso conosco mesmo e sempre complacente com aquele que deseja se aproximar, mesmo que com dificuldade, mesmo que com limitações, né? Mesmo que com falhas da sua personalidade, mesmo que com falha do caráter, essa pessoa também ela merece obter o perdão e a oportunidade de se aperfeiçoar mediante Torá, na presença de Torá. Esse é o efeito da Torá, né?
Esse foi o motivo pelo qual Moshe Rabbeinu foi colocado em nossa direção. E esse foi o motivo pelos quais os profetas falou a Israel e fala conosco, sempre aproximando Israel às quatro espécies de que há no Anúncio em Brasil e em todas as outras sinagogas do Brasil e do mundo. Né? E esse teste nos mostra uma coisa muito importante. Veja, quando falamos de que para que não enfureça o Eterno, mas Deus se irrita, sim. Nós já aprendemos que Deus se irrita ao sentar-se, metaforicamente, para julgar a perversidade humana. Um dos testes que somos submetidos no convívio familiar do Shalom Bayit. O Shalom Bayit é uma coisa a ser buscada do marido, da esposa, dos filhos, para obter naquele espaço restrito do teu convívio, onde você vive com 4, 6 pessoas, ou 2, ou o casal, de manter a paz naquele espaço. E isso vai multiplicando a partir do momento em que dividimos os espaços nos demais convívios, no convívio social, da nossa comunidade, das nossas atividades profissionais ou dos nossos currículos de formação, seja ele o grau em que nos encontramos. Manter a paz e buscar o Shalom está entre um dos controles que nos é dado de manter a paz, de não se irritar. Mas, Shmuel, como que você diz para não se irritar no momento em que você afirma em que Deus se irrita, né? Que Deus fica furioso, que Deus fica nervoso. Ele fica nervoso ao julgar a perversidade humana. Né? E nós, às vezes, nos irritamos ao não passar pelos testes desses convívios. Né? Não há tzadik, não há justo que obtenha esse título dos céus sem que ele tenha esse convívio, sem que ele tenha lutado pelo Shalom Bayit da sua casa, do convívio com a sua esposa ou do convívio com o seu marido, da disciplina dos seus filhos. Não há justo que obtenha dos céus esse título sem ter convivido com pessoas abaixo do seu nível de espiritualidade. Não pode haver pessoas que obtenham dos céus esse título sem que haja seja submetido aos testes desse convívio, de compartilhar de coisas comuns nos negócios, na família e principalmente da comunidade onde as almas comuns no propósito da aproximação da Torá. Então, que tipo de fúria ou de raiva ou de ira o tzadik pode ser submetido? Ele só pode ser submetido às pessoas de intelecto grande, ela só pode ser submetida à fúria da indignação, da perversidade humana. Quando temos a notícia da desigualdade social, da corrupção, da violência, isso, esse é o objeto da raiva que está em nosso instinto. É ali, e somente ali, que podemos canalizar esse sentimento da raiva. Você não pode descontrolar-se a ponto de não saber o mal que você não deve fazer, o mal que você deve evitar e o bem de que você precisa fazer. Então, o nosso nível de raiva, ele não excede, né? Ele não chega até esse momento de perdermos esse discernimento. Veja que uma das distinções humanas, principalmente de Erudi, é de fazer distinção entre o certo e o errado, entre o bom e o ruim, entre o justo e o injusto, entre o santo e o profano. Só pode obter isso as pessoas que se aproximam de Torá, porque a Torá faz a santificação e a classificação daquilo que é correto em qualquer aspecto da nossa vida. Então, a partir do momento de que a ira
e a raiva, ela nos tira esse bom senso de não termos a distinção do mal que devemos evitar e do bem que precisamos fazer naquele momento, então ele é danoso e nos afasta, né, da conexão com o sagrado e nos afasta da aproximação da Torá. E o que faz com que tenhamos julgamentos precipitados, né? Então, essa falta de, a perda dessas referências do que é certo e do que é errado no momento da raiva é o momento em que nos desligamos de toda a conexão positiva. E por isso devemos sempre, em momentos de adversidades econômica, em momentos de adversidades de convívio, seja em casa ou em qualquer outro aspecto da nossa vida, quando nos encontramos em adversidades da saúde, de perseguição, é quando esses instintos nossos são os submetidos aos testes. Então, para esse próximo ano, dependemos de que os judeus da diáspora e os judeus da galute obtenham dos lugares em que se encontram controle, meio às adversidades encontradas no decorrer do ano, controle, o autocontrole de seus instintos, de seus impulsos, ou que possamos obter dos céus a ajuda de encontrarmos os nossos caminhos favoráveis, né? De que as nossas limitações não sejam expostas, né? A ponto de nos afastarmos de obtermos de Deus o que precisamos para seguir. Quando rezamos no Yehi Ratzon, que possamos achar graça aos teus olhos e aos olhos dos que nos veem, né? Alcançar favor dos olhos que tudo vê, ou dos olhos dos que nos veem, das pessoas que estão próximas a nós, isso também depende do favor dos céus, do tribunal celeste. Davi, quando voltava da perseguição de Saul, um benjamita o amaldiçoava e o xingava e tacava na sua comitiva pedras. E um dos seus generais se dispôs a persegui-lo e a matá-lo. E Davi, com senso, com sensibilidade, ele disse: porventura eu não estou sendo castigado por Deus pelos erros que eu cometi? Isso não está vinculado a algum erro, a algum impasse que eu cometi em se desviar e não passar pelos testes? Então Davi sabia de que o que estava enfrentando era um decreto de que ele não achou graça aos olhos dos que os viam. Por isso sofreu perseguição daqueles, dos súditos, dos quais ele esperava no mínimo ser respeitado. Agora, quando obtemos a graça dos céus, quando Hashem nos olha favoravelmente, então sempre é colocado em nosso caminho pessoas que nos veem favoravelmente. Que no mínimo ela concede a você o respeito daquilo que você busca, daquilo que nós buscamos dos céus. Quando você precisa da ajuda e vem do lugar inesperado, Hashem coloca pessoas generosas em nossos caminhos para nos ajudar, para nos auxiliar, para nos socorrer, para nos consolar. Isso quando obtemos favor dos olhares do Tribunal Celeste. Então, a todos os que nos veem, que possamos achar graça hoje e todos os dias. Quero convidar você a estar olhando o nosso canal da TV no Sim, acompanhando todas as novidades que temos compartilhado ali e também no Facebook da Sinagoga no Sim Brasil e na TV no Sim no YouTube. Compartilhe esse link, você que está nos acompanhando, para que outras pessoas possam obter destas palavras as condições necessárias para obter de Deus
nesse Yom Kippur, o consolo, o reforço de que precisamos para mais um ciclo da leitura do Torá, para mais um ciclo do cultivo dos lavradores, daqueles que produzem e daqueles que plantam, mais um ciclo de ano do convívio, do Shalom Bait, de que devemos obter. Reforçar, superar as expectativas, superar os feitos de tudo aquilo que fizemos no decorrer desse ano. Obtendo de Deus boa saúde, obtendo de Deus muita singá, obtendo dos céus a providência divina. Que Hashem mantenha a providência sobre todos aqueles que se esforçam nesse retorno, sobre todos aqueles que estarão nas rezas na noite dessa próxima terça-feira, no Arvit de Yom Kippur, na reza de Kol Nidrei, na reza de Shacharit e Minhá, e aqueles que irão concluir com a Havdalá desse dia mais sagrado do nosso ano. Desejo a todos vocês que sejam selados no livro da Boa Vida. Quero agradecer a Radassa Álvares, que está nos acompanhando de Brasília, a Dora, também, que está nos acompanhando de Brasília, a Filo Maria também está acompanhando a transmissão, essa transmissão. Matsiahu Ariel, que deseja a todos um Boker Tov de Serra Espírito Santo. Né? Agradecemos a todas as pessoas que estão conectadas conosco. Transmita, compartilhando esse link às pessoas que estão vinculadas aí nas suas redes sociais. Desejo muita paz a todos nós e a você que nos acompanha. Shalom! Emergentes brasileiros, do mar ao agreste. Este é o tema da nova edição da revista Menorá, que traz uma cobertura completa do mapeamento e identificação das comunidades judaicas emergentes, realizado no Brasil por Dan Limor, representante do Ministério da Diáspora de Israel, que aqui passou por 9 estados, visitando 12 comunidades diferentes. Esta edição traz a você os detalhes deste mapeamento, das importantes entrevistas com representantes e líderes destas comunidades. Confira tudo isso e muito mais. Assine a revista Menorá e tenha acesso ao que acontece nas comunidades judaicas do Brasil e do mundo. Eu já fiz a minha assinatura. Shalom! Se eu me esquecer de ti, ó Jerusalém, que a minha destra perca a sua destreza. Jerusalém é a cidade santa onde Davi instruiu e estabeleceu o seu reinado. É também a cidade onde Salomão, o rei dos judeus, considerado mais inteligente, estabeleceu e construiu o templo. É a cidade onde, dizem os cristãos, Jesus foi crucificado. É também a cidade em que Maomé subiu aos céus com o seu cavalo alado. Se você quer conhecer Jerusalém, nos acompanhe. Conheça os nossos filmes e conheça o que nós conhecemos de Jerusalém através da nossa palavra, das nossas palestras. Se você quer identificar a sua fé no seu coração, certamente em Jerusalém, através da sua presença física ou da sua visão, você vai encontrar o teu espaço. Jerusalém é universal, mas é também judaica e está entregue à administração dos judeus. E muitos sábios dizem que nos fins dos tempos, quando Gog e Magog em Armagedon
lutarem contra Israel, Jerusalém ainda prevalecerá impune e, mais do que isso, incólume. Assista nossos filmes e compartilhe conosco das nossas palestras.